de segunda a sexta. As séries policiais eram território masculino. Dar a ela esse caso é um descrédito à minha capacidade. Até ela chegar. Se eu gostasse de ser chamada de sacana, eu ainda estaria casada. Vocês trazem essa garota, mulher, pessoa, seja lá como devemos chamá-la. Conheça a implacável Brenda Lee Johnson. Ela não é Miss Simpatia, eu sei disso. The Closer, em fevereiro. Na TNT Séries.